Tem um lugar onde podemos ser livres. Ache Jericho! Ache Jericho! É um prazer. A sua mãe te ligou hoje. Gostaria de um tratamento. Bom dia.
A sua mãe se encontra. Laura vai te atrasar.
Oi, Amanda. Connor, fico feliz em te ver. Infelizmente, seu antecessor foi destruído. Ele sabia que divergentes são imprevisíveis, mas não tomou cuidado. Espero que você não repita o mesmo erro. Não é a intenção. Quando um Connor é destruído, sua memória é transferida para o próximo. Mas alguns dados se perdem nesse processo. Evite ser destruído. Será melhor para você e para a investigação. Eu entendo. O interrogatório pareceu desafiador. O que você achou daquele divergente? Apresentou estresse pós-traumático após ser abusado pelo dono. Como se o programa original tivesse sido trocado por novas instruções. Esse Tenente Anderson foi oficialmente designado ao caso do divergente. O que você acha dele? Ele obviamente não é o que eu esperava. Mas não tenho todas as informações ainda para formar uma opinião. Infelizmente, teremos mesmo que trabalhar com ele. Na sua opinião, qual a melhor abordagem? Vou me focar na investigação e tentar ignorá-lo. Enquanto ele não interferir e nós evitarmos conflito, ele não será um problema. Mais e mais androides mostram sinais de divergência. E há milhões deles em circulação. Caso se tornem instáveis, as consequências serão desastrosas. Você é o protótipo mais avançado que a CyberLife conseguiu criar. Se tem alguém que é capaz de resolver isso, é você. Pode contar comigo, Amanda. Quero que retome a investigação de onde o último Connor parou e ponha um fim nisso. Rápido, Connor. Não há muito tempo. Posso ajudar? Estou aqui pelo Tenente Anderson. Tem autorização? Sim. O Tenente Anderson ainda não chegou, mas pode aguardar na mesa dele. A situação no Ártico. Aquele robô ia matar todo mundo ali. Um navio cargueiro russo e um barco de patrulha americano se confrontaram ontem à noite. Claro. Diversos tiros de advertência foram disparados, mas sem danos ou fatalidades dos dois lados. O ministro da Defesa, Dennis Ruiz, afirmou que provocações intoleráveis não podem ficar sem resposta. Estou procurando a mesa do Tenente Anderson. É aquela mesa logo ali. Internacional. Até agora, não. Operações de Moscou ou de Washington. Transmitiremos as novidades a cada minuto.
Desculpa, você sabe a que horas o Tenente Anderson costuma chegar? Depende de onde ele estava ontem. Com sorte, ele aparece antes do meio-dia. Obrigado. Olá, Tenente. Meu nome é Connor. Eu sou o androide da CyberLife. Deus, você levou um tiro na cabeça ontem à noite. Meu predecessor, infelizmente, foi destruído. Mas a CyberLife transferiu suas memórias e me enviou no lugar. Esse acidente não deve afetar a investigação. Ah, meu Jesus. Hank, já na minha sala. Thank you.
casos para ver se estão relacionados. Por que eu? Por que sobrou para mim essa merda de caso? Eu sou o policial menos qualificado do país para lidar com ele. Não sei nada sobre androides, Jeffrey. Mal sei trocar as configurações do meu telefone. Estamos sobrecarregados. Suas qualificações estão ótimas para esse tipo de investigação. Mentira! A verdade é que ninguém quer investigar esses androides. E eu é que tenho que pagar o pato. A CyberLife mandou esse androide para ajudar na investigação. É um protótipo de última geração. Será seu parceiro, no caso. Nem fudendo! Não quero um parceiro. E muito menos esse cuzão de plástico. Hank, você está começando a me irritar de verdade. Você é um tenente da polícia. Tem que fazer o que eu mando e calar essa tua boca grande. Sabe o que a minha boca grande tem a dizer, tá, né? Tá. Vou fingir que eu não ouvi isso. Para não perder mais tempo escrevendo no seu relatório disciplinar. Porque já está aparecendo a porra de um livro. Essa conversa acaba aqui. Jeffrey, qual é? Por que faz isso comigo? Sabe que eu odeio essas porras. Por que tá fazendo isso? Olha, já tô de saco cheio de você reclamar. Ou faz o seu trabalho ou entrega o distintivo. Agora, se me der licença, eu tenho trabalho a fazer. Olha só isso. A porra de um fantasma. O clone vai parar numa lixeira e amanhece. E quem diria? Outro filho da puta tomou o lugar dele. Olá, detetive Reed. Eu nunca vi um androide assim. Qual o seu modelo? Otário, eu tô falando contigo. Ô, oh, me traz um café, otário. Anda logo. Lamento, mas só recebo ordens do tenente Anderson. Ah, ah. Quando um humano te dá uma ordem, você cumpre. Entendeu? Fica longe de mim. Na próxima, vai ser pior para você. Várias fontes alegam que a CyberLife cedeu à polícia de Detroit o protótipo de um detetive androide. Embora androides assistentes policiais já existam há muitos anos, este seria o primeiro caso de um androide sendo autorizado a participar de forma ativa de uma investigação criminal. Entramos em contato com a CyberLife para um depoimento, mas ninguém quis comentar o fato. O primeiro livro escrito por uma inteligência artificial acaba de ser publicado e seria pouco afirmar que é um grande sucesso. Os humanos sonham com ovelhas mamíferas? Está no topo da lista dos mais vendidos. Além disso, os críticos não param de elogiar a profundidade e originalidade deste primeiro trabalho. Criada pela CyberLife, a IA, conhecida como Voltaire, analisou os focos de interesse humano em redes sociais por vários meses, para que seu complexo algoritmo gerasse o enredo do romance. De acordo com diversos especialistas, será muito difícil para autores humanos competirem com esses algoritmos. E parece mesmo que a maioria dos livros lançados no futuro será fruto de inteligências artificiais.
quê? O que é que você tá olhando? Aí, vai se fuder! Merda de androide. Entendo que a destruição do meu predecessor possa ter sido desagradável para você, Tenente. Farei tudo o que for possível para garantir que não se repita. Agora que somos parceiros, seria ótimo nos conhecermos melhor. Tem alguma mesa que eu possa utilizar? Aquela ninguém está usando.
Várias pessoas não gostam de ter androides por aí. Eu me pergunto, tem alguma razão em particular para me detestar? Uhum. Tem uma. Gosta do Detroit Gears, né? Denton Carter acertou 53% dos lances na linha dos três pontos ontem. Você assistiu o jogo? É o que eu estava assistindo no bar ontem à noite. Ah. Tem um cachorro, não é? Como você sabia? Pelos de cachorro na cadeira. Eu gosto de cachorro. Qual o nome do seu? Quer saber por quê? Sumo. Se chama Sumo. Você escuta Knights of the Black Death? Eu gosto dessas músicas. São cheias de energia. Gosta de heavy metal? É, eu não sou de escutar música desse jeito. Mas eu gostaria. Conhece o Capitão Fowler faz tempo? Aham. Até demais. Eu estava curioso. Você sempre chega no escritório a essa hora? Eu chego quando eu quero. Não enche o meu saco, ok? Se tiver arquivos de divergentes, eu gostaria de dar uma olhada. O terminal está na sua mesa. Divirta-se. ...243 casos. O primeiro tem 9 meses. Tudo começou em Detroit e logo se espalhou por todo o país. Um AX-400 foi avistado matando um humano ontem à noite. Esse pode ser o ponto de partida da nossa investigação. Não deveria deixar sua situação pessoal interromper a investigação, tenente. Não sabe que merda tá falando. Por que não vai rodar o seu programa e cala essa tua boca? Fui designado a essa missão, tenente. Não vim aqui esperar até você sentir vontade de trabalhar. Olha, imbecil. Se fosse por mim, eu jogava vocês todos num lixão e tocava fogo. Então para de me encher ou a merda vai feder. Tenente, desculpe atrapalhar o senhor. Eu tenho informações sobre o AX-40 que matou a vítima ontem à noite. Ele foi avistado no distrito de Ravendale. Já vou.